Olá pessoal, sejam bem-vindos para mais um vídeo do nosso vlog de viagem. E como eu falei no último vlog, hoje a gente vai no parque da Universal Studios, isso aí. E eu já estou aqui no hotel, que na verdade é um resort, que é o Cabana Bay Beach Resort. E esse é o meu quarto, eu não vou mostrar muito aqui do Cabana Bay, né? Porque hoje a gente vai lá no parque, que é muito grande por acaso, que eu tô muito ansiosa. Mas eu vou mostrar um pouco aqui pra vocês do resort, como é que é e tudo mais. Então deixe o seu like aqui no vídeo, se inscreva no canal, compartilhe. E se você não viu a parte 1 da nossa viagem, assistam lá, o link vai estar aí na descrição e nos cards. Porque tá muito legal, tem a nossa ida de avião, tem um vlog lá pelo hotel que eu fiquei, que ficou muito legal. Então vamos lá aqui passear pelo esse resort, que eu ainda nem cheguei a ver muito dele, porque eu cheguei ontem de noite aqui, né, e tava tudo escuro, daí não deu de ver. E ele tá vazio, né, porque eu não tô em alta temporada aqui. Então a gente tem muita sorte de não estar isso aqui tudo lotado. E olha só que lugar bonito, eu só não vou mergulhar porque eu tô toda pronta aqui pra gente ir pro parque. Ah, e falando em pronta, esse é o meu look de hoje para o parque da Universal Studios. Eu achei super legal esse meu look. E olha só, tem aqui uns lugares pra pular, tem várias cadeiras também. Mas como eu falei, hoje eu não quero mostrar muito disso pra vocês do resort, porque eu quero ir logo lá pro parque. E olha só, eu só vou mostrar um pouco aqui mais da recepção. Olha que lugar muito bonito, gente. É tudo colorido, tem uma pessoa ali também. E ó, aqui ó, tem até um tapete escrito Cabana Bay Beach Resort, que é da Universal também. Então, vamos lá para o parque, que eu tô muito ansiosa pra conhecer. Eu quero tirar foto, quero fazer várias coisas legais. E esse vlog vai ser bem comprido, então, porque eu quero mostrar bastante coisas do parque. Então, vamos lá. Olha onde a gente está, na Universal Studios! Isso aí! Olha que lindo, já estamos aqui nesse famoso globo que todo mundo tira foto. Inclusive, eu já tirei a minha e vai estar no meu Instagram, @natashapandaoficial. Então vão lá, curtam, comentem muito na foto. E olha só que coisa mais linda esse parque, sério. Eu tô muito ansiosa pra conhecer cada canto. E bom, eu já tenho aqui o meu ticket, então é só eu entrar. E vamos lá, olha assim. Entrada, sério, olha que lindo. Vamos ver essa estátua. Dedicado para Dr. Kevin. Olha que lindo, gente. Meu Deus, muito maravilhoso. E vamos conhecer tudo que tem aqui, olha. Tem umas lojas, tem muita coisa, sério. Eu nem sei se eu vou conseguir ver todas as atrações do parque, né? Porque tem tanta coisa. The Walking Dead, meu Deus do céu, tem tudo isso. Vamos ver essa lojinha aqui, Universal Studios Story. Olha o tanto de camisas que tem, meu Deus do céu. Tô apaixonada por tudo. Tem da Wizard, tem... Meu Deus, tem do Cabana Bay. Tem muita coisa, sério. Olha aqui, tem dos Simpsons. Nossa, olha, tem camisa dos Simpsons. Tem camisa também dos Minions. Eu adoro os Minions. Olha, mas eu não quero gastar meu dinheiro nas sopas. Fica pra próxima, hoje eu tô economizando. Muito legal, tem loja de sorvete. Tem loja de tudo, de hambúrguer até. Eu acho que eu vou pegar um hambúrguer, porque deu fome. O que a gente pode pegar? Eu vou pegar aqui uma soda, só por enquanto. Mas acho que eu não tenho dinheiro. É, eu não tenho dinheiro. Felizmente. Mas olha só que coisa mais grande. A gente vai passar dias aqui, né, vendo tudo. Mas vamos lá, sem enrolação. Esse parque é muito lindo. Eu acho que eu vou tirar uma foto aqui depois. Olha só essa vista. Eu já vou tirar uma foto aqui. Pronto. Muito linda. E eu quero ir na montanha-russa do Hulk, que é essa verde aqui. Olha lá, gente, que coisa louca. Que eu ouvi dizer que é muito louca, que é a melhor montanha-russa do parque. Então a gente já vai direto nela aqui, ó, Hulk. Sério, vai ser muito top, muito massa, gente. Música.
aqui na fila da montanha russa. E ó, tô toda verde porque tem várias luzes aqui. E agora é só a gente esperar o carrinho pra gente ir. E eu tô com muito medo, vai ser muito radical essa montanha russa. Aquela menininha, aquela moça ali também tá com muito medo, ela tá super ansiosa. Então vamos esperar o carrinho chegar. Ai meu Deus, eu tô tão ansiosa. Olha lá, gente, a montanha-russa tá vindo. Meu Deus, eu tô muito ansiosa. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Olha, a moça já tá pronta pra entrar. Eu acho que eu já vou aqui me preparar também. Eu vou aqui nessa do canto junto com ela. Aí, meu Deus, olha só que doideira. Ai, meu Deus, já vai começar, meu Deus. Olha só, que lindo, gente. Eu vou tentar não perder a câmera no caminho, né? Que eu tô aqui com a GoPro, então vamos lá. Olha só que túnel lindo. Essa subida já tá me dando um frio na barriga, né? Imagina quando a gente chega ali na pontinha e vê que vai descer. Olha só, tá piscando, meu Deus. Ah, meu Deus! Uhul! Gente, que foi isso? Essa montanha-russa foi muito irada, sério. Nossa, eu acho que foi o brinquedo mais louco que eu fui hoje, sério. Eu já vou descer aqui, né, pra não ter problemas. Aê, nossa, foi muito top. Vamos lá ver o que tem mais nesse parque. Nossa, eu amei essa montanha-russa. E agora a gente vai aqui no De Volta para o Futuro. Futuro! Será que é legal? Eu não sei. Vamos aqui na entrada. O tempo de espera tá 5 minutos, então... Pessoal, vamos aqui então nessa atração do De Volta pro Futuro, que eu acho que é uma montanha-russa. Eu tô muito ansiosa. Olha, isso aqui é tudo meio que tecnológico, né? Então vamos lá. Tem a mocinha aqui comigo de novo, que ela vai com a gente. E tem mais uma moça ali. E eu tô muito ansiosa. Será que é radical essa? Porque eu não consigo ver. Eu tô com um pouco de medo e um frio na barriga, mas vamos lá. Pessoal, começou aqui. Já estamos no carrinho. Tem uma moça aqui comigo. Vamos lá, meu Deus. Vai ser muito doido isso aqui. Olha só. Meu Deus. Tá tudo... Meu Deus do céu, tô com medo de como vai ser essa montanha-russa. Ai, Jesus, meu Deus. Deixa eu segurar a câmera aqui pra não cair, né? Ai, meu Deus. Ai, tá tudo escuro, eu não enxergo nada. Aqui, ó. É 1h16 da manhã. Ai, será que vai ser de terror? Eu não sei. Olha lá, tem um túnel. Tem várias coisas coloridas também. Vamos lá, meu Deus. Meu Deus. Ai, meu Deus, tá indo rápido. Uhul! Nossa, que louco que foi isso, gente. Meu Deus, sério. Ai, socorro, não quero de novo, não. Nossa, foi muito doido essa montanha-russa. Eu amei. Gente, vamos entrar agora aqui na área do Jurassic Park. Olha só que legal. Meu Deus, aqui o parque é dividido em vários tipos de temas, né? E ó, aqui já tem uma atração que eu não sei qual é. Será que é uma montanha-russa por aqui, gente? Olha só que irado. Eu quero ir nessa aqui já. Meu Deus, vai ser muito doido. Sério, é o Thunder Falls.
Terrace, não sei direito. E vamos aqui comprar o nosso ingresso. Será que tem que comprar ingresso? Ah, tá, aqui é uma lojinha, tá? E como é que vai na montanha-russa? Eu quero ir nessa montanha-russa, sério! Parece ser muito top. Será que não dá de ir por aqui ou aqui não é? Não, aqui não é. Nossa, eu quero muito descobrir por onde que vai pra ir nessa montanha-russa. Gente, olha só esse dinossauro que eu encontrei aqui. Olha o tamanho dessa estátua, gente. Muito top. Sério. E o que que é aqui? Vamos ver o que que é. Jurassic Park Discovery Center. Vamos ver aqui o que que é esse Discovery Center. Nossa, parece ser legal. Vamos entrar lá dentro. Bom, pessoal, já chegamos aqui dentro. E ó, aqui tem laboratório e Camp Jurassic, né? Que é a caverna e tudo mais. Eu não sei se eu vou no laboratório. Eu vou lá no laboratório. Primeiro ver o que que tem aqui nesse laboratório. Que eu tô muito ansiosa. Sério, pra descobrir o que que tem aqui. Oh, olha, gente, é aqui que eles fazem os dinossauros. Nossa, acho que não dá de entrar, né? Não. Muito legal aqui. Eu acho que é só isso também que tem. É, eu acho que é só isso. Vamos entrar ali na caverna, que eu quero muito descobrir o que que tem nessa caverna. Camp Jurassic. Não sei se eu estou pronunciando certo, porque eu não sou gringa. Olha só, tem uma montanha-russa escondida aqui. Gente, que irado. Tem várias coisas. Nossa, tem o helicóptero do filme. Nossa. Nossa, nossa, nossa. Eu quero ir nesse aqui. Nossa, eu quero ir nessa montanha-russa também. Será que essa montanha-russa é aquela? Eu não sei. Agora nós vamos explorar a caverna. Ui, eu tô com medo. O que será que tem nessa caverna? Tomara que não apareça um dinossauro aqui na minha frente, né? Olha que caverna bonita. Tem várias luzes. Olha, tem uma menininha aqui. Oi, moça, tudo bom? Dá oi pro vlog. Vamos lá com ela. O que será que a gente vai parar aqui nessa caverna? Será que tem uma montanha-russa? Tem uma montanha-russa aqui. Vamos lá. Nossa, vai ser muito irada. Vamos lá, vai começar em 3, 2, 1 e... Uhul! Peraí, tá indo de costa? Como assim? Gente, isso aqui vai ser muito doido só por tá indo de costa. Eu tô bem na fileira da frente. Meu Deus. Nossa, adorei. Foi muito, muito, muito top. Amei essa montanha-russa. Gente, olha só aqui o dinossauro e o carro do filme. Muito legal, gente. Muito legal. E aqui a gente já vai sair do Jurassic Park. Sério, foi muito legal aqui. Mas, pessoal, vou ficando por aqui no vlog de hoje. Se vocês gostaram, deixe like, se inscreva, manda o canal pra um amigo seu. E, ó, no próximo vlog eu vou mostrar tudo pra vocês aqui da área dos Simpsons. Isso aí, que é o restante do parque, tem mais algumas coisas pra lá. Então, vocês não podem perder o próximo vlog, que eu vou aguardar todos vocês aqui no canal. É isso, um beijo para todos vocês. Fui, até o próximo vlog.